Rapaziada, eu tô aqui no Minecraft Pocket mais uma vez pra tô mostrando aqui pra vocês uma nova addon de Naruto, galera. Sim, uma nova addon de Naruto. Então, antes de começar o vídeo, deixa o seu like, isso daí me motiva a estar trazendo cada vez mais vídeos. Se não for inscrito, inscreva-se no canal, ativa o sininho. Tô postando dois vídeos por dia, meio-dia e 6 horas da tarde. E beleza, galera, o download da addon tá aqui na descrição, junto com o vídeo de como baixar a addon. E vamos estar mostrando aqui a addon aqui pra vocês, galera. Mano, quem fez essa addon aqui, que é a Naruto Striker 0.4, foi o Fredzinho, meu youtuber muito gente boa, cara. Eu assisto muito ele. E, cara, mano, vamos estar mostrando aqui a addon. Você vem com esses itens iniciais que eu vou estar mostrando. Isso aqui é a arena. Eu não faço a mínima ideia do que seja essa arena aqui. Eita, preula. Eu acho que eu perdi. É, eu perdi o meu baú, galera. Cara, certeza, mano. Nossa, eu spawnei uma arena aqui. É, e eu perdi meu baú. Tá bom. Então tá bom. Essa aqui é a arena. Essa aqui é a Kunai. Caraca, você consegue jogar a Kunai e a Kunai explode, galera. Tá, isso aqui eu realmente não sabia. Isso daqui eu não sabia. Kunai você joga, ele explode. Caraca. Essa aqui é a roupa Jonin. É, ficou legal. E uns pão, galera. Tá bom, né? Então eu vou ter que pegar tudo no game mode, galera. É, porque eu sou um cara muito inteligente. Eu acabei perdendo meu baú. Eu separei um baú à toa. Porque eu perdi meu baú. Mas tá bom, vamos estar mostrando aqui tudo pra vocês, galera. Tá, já que eu vou mostrar aqui, eu acho que dá pra eu colocar tudo no meu inventário, galera. Eu acho que cabe tudo no meu inventário. Se não couber, mano, só lamento, sinto muito. E eu vou ter que fazer algumas coisas. Sei lá, não sei mais nem o que eu tô falando, galera. Vamos ver se coube tudo. Tá, coube tudo, pronto. Coube tudo e vamos estar mostrando aqui pra vocês. Tá, primeiramente, isso daqui é o Amaterasu, galera. Bora lá, Amaterasu. Joguei e eu perdi o Amaterasu, né? Então o Amaterasu você pode usar uma vez só. Esse aqui é o Jutsu do Aranha C4. Ah, você só pode usar o Jutsu uma vez só, galera. Esse aqui é o Defesa de Areia. É, o Defesa de Areia já pode usar mais vezes, galera. Ah, eu fico com algum efeito, eu fico com. Ah, resistência. Esse aqui é o Jutsu de Areia, vamos estar fazendo assim. Ah, tem animação! Caraca, tem animação. Esse aqui é o Kawaki Arma. Não sei pra que serve, galera. Eu acho que isso daqui. Kippa? Deixa eu ver se equipa. Não sei pra que serve o Kawaki Arma, não, galera. Tá, então acho que é só pra bater mesmo. Calmar que algo pra bater. Defesa de areia. Tá, esse aqui é o Jutsu de atrair, galera. Tá, é daqui do pé. Nossa, animaçãozinha que louca. Esse daqui é o Jutsu bola de fogo, galera. Tem animação, pá. Bem da hora. Esse aqui é o Byakugan. Ah, ativa o Byakugan, galera. Fica alguns minutos. Não é como moda, é como jutsu, galera. Entendi. Esse aqui é o Palma no vácuo. Nossa, não sei. Eita, pelando. Foi um negócio pra lá. Caraca, que insano, galera. Nossa, foi um bagulho pra lá, mano. Tá, vou estar mostrando aqui um lugar aberto, galera. Vou estar mostrando aqui um lugar aberto, que eu acho que vai ser melhor. Tá, esse daqui, tá. Eu já mostrei tudo aqui pra vocês. Vamos estar jogando esse daqui fora, então, já que eu já mostrei, galera. Beleza. Nossa, tem alguns jutsus ainda. Tá, esse aqui que pensei em querer. Vamos estar mostrando. Esse aqui é qual? Esse aqui é o Chidori. Eita, prelo, que susto. Caraca, tá. Realmente me assustei, galera. Então tá. Esse daqui é o Jutsu Flor de Fênix, galera. Como você pode estar vendo, Flor de Fênix. É. Não explode. Esse aqui é o Jutsu de cura. Provavelmente eu acho que ele vai curar, né? Eu acho que serve pra curar, não tenho certeza. É claro que serve pra curar, né, Giovanni? Mas enfim, esse daqui é o Jutsu de cura. Quero estar mostrando pra vocês o Chidori mais uma vez, galera. Eu gostei pra caramba do Chidori, mano. Quero estar mostrando aqui o Chidori. Cara, eu olhei aqui na mão, velho. Cara, ai, fica pra trás, mano. Caraca, a mãozinha fica pra trás. Então é muito louco carregar o Chidori, galera. Vamos estar avançando. É, tem uma explosão, galera. Então esse daqui é o nosso famoso e lindo Chidori, galera. Caraca, gostei muito do Chidori. Tá, esse daqui tem alguns jutsus aqui. Eu vou estar pegando todos, galera, pra estar mostrando aqui pra vocês. Ainda serve como armadura. Mas tá bom. Esse aqui é o jutsu do Deidara. Que não fez nada. Esse aqui é o jutsu do Gaara. Eu acho que eu tenho, deveria ficar assim, né? Tipo, pra não perder, será? Não, eu perco de qualquer. Entendi! Caraca, galera! Agora eu tenho aqui, ó, tipo, ó, os pássaros. Ai, me matei. E aranha C4, galera. Caraca, mano. Aí, tipo, eu venho aqui, coloco e eu libero os jutsus do Gaara. Caraca, eu não sabia, mano. Vamos ver. Caraca, que massa, galera. Vamos ver aqui, ó. Jutsu Kabuto. Qual é o jutsu de cura? E. Ah, esse bagulho de chakra. Então é isso. O jutsu do Kakashi. Provavelmente é qual do Kakashi? O Chidori. Então tá jogando fora que eu já mostrei o Chidori. Caraca, eu não sabia. Do Kawaki, que é esse daqui. Eu não sei. Ah, o Absorve. Não sei pra que serve esse Absorve. Caraca, eu não sabia, galera. Esse daqui é o Naruto Shippuden. Rasenga. No. Oxe, é dois Rasenga? Deixa eu ver se é dois Rasenga.
Caraca, eu acho que é 2 Zinga, velho. Ah, não, ele solta, pode crer. Esse aqui é o Rasen Shuriken, galera. Soltou. Oh, o Rasen Shuriken tá bonito, hein, galera. Tá, eu perdi o do Naruto. Não, só apertar. Ah, só apertar de novo. Por isso que o Jutsu não perde. Caraca, eu sou burro. Não sei nem fazer o review de uma addon, galera. Caraca, eu sou. É bom que a gente descobre tudo aqui na hora, né, galera? Tá mostrando aqui o Rasen Shuriken aqui pra vocês. Vai tá pegando melhor. Vou tá jogando ali no negócio dos Ryugas, galera. Toma. É, bem legal, galera. Tá, então Naruto Shippuden já vi. Boruto. Qual é do Boruto? Que é isso? Um Rasengan verde? Sei lá. Ah, o Rasengan do Boruto some, né, galera? Pode crer, ó. Micro Rasengan. É, explodiu em algum lugar, galera. O do Rasengan do Boruto some, ó. Tá jogando ali, ó. Não sei o que aconteceu, mas é. O do Rasengan do Boruto some. Esse aqui é o Pain, galera. Do Pain é o quê? Atrair. Não funcionou. E o Repelir. Ah, funcionou o Repelir, pelo menos, galera. Então, pô, caraca, mano. Eu não sabia que era assim que funcionava. Caraca, que da hora, galera. Então eu não preciso nem mostrar ali. Só mostrando por aqui, né, mano. Cara, eu sou muito inteligente. Então tá aqui o Jutsu do... Do Deidara, tá, do Deidara eu já mostrei que é esse que explode, esse aqui que explode. Tá, esse aqui foi o do Deidara. Esse aqui, ó, do Sasuke clássico, que é o Jutsu Bola de Fogo, como aí. Nossa, a Bola de Fogo e o Flor de Fênix, né, que todos os Uchihas têm. Aí se eu quiser usar de novo é só pegar. Esse aqui é o Sasuke Shippuden, que é o Bola de Fogo e o Amaterasu. É. E esse daqui é da Hinata, que é o Byakugan e o Palmas do Vácuo. Caraca, galera, de verdade, mano, eu não sabia que a Addon era desse jeito, mano. Cara, então é uma Addon bem legal de Naruto com Jutsu, galera. Caraca, mano, que insano, velho. Não, de verdade, isso daí me impressionou porque eu não sabia que era desse jeito. Eu descobri que na hora mesmo, eu descobri porque eu não vi o vídeo inteiro do Fredzy, sendo bem sério, só o começo e... Ah, bandeira, pode crer. E, mano, e tipo, de item só tem o Fredzinho mesmo. Eu acho que... Ah, o Fredzinho, no caso, o Sasuke, que eu acho que... Sumidão. Tá. E se matar o Sasuke, eu acho que ele vai dropar o Ryu, né, mano? Que é o dinheiro, vamos ver. Eu acho que é. Provavelmente, né? Vamos ver se eu matar o Sasuke aqui. Ele vai dropar o dinheiro. Caramba, o bicho tem vida, hein, galera? É, porque ainda também é uma versão 0.4, né, galera? Ainda não é nenhuma versão V1, galera. Então, por isso que não tem tanta coisa. Não, ele dropa chakra, galera. Então eu não sei como conseguir o Ryu, não, mano. Não sei como consegue o Ryu. Acho que... Ah, vendo lá o vídeo do Fredzinho, vocês vão entender. Que aí vocês vão entender até melhor a Addon. Porque eu, infelizmente, sou muito burro, galera. E eu não sei fazer essas coisas porque eu sou burro, galera. Mas, cara, gostei, cara. Sendo bem sincero, eu gostei. Eu acho que é uma Addon que tá com tudo aí pra vir arrebentando, galera. É uma Addon bem da hora. O que vocês acharam da Addon? Eu acho que é uma Addon legal e que vai ficar bem completa, né? Porque também o Fredzinho é bom nas Addon, né, rapaziadinha? Mas, rapaziada, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique no botão de gostei. Se não for inscrito, se inscreva no canal, ativa o sininho. Isso daí ajuda na divulgação e no engajamento do canal. Deixa seu like, comenta o que você achou do vídeo. Um forte abraço, valeu, falou e tchau. Fui, rapaziadinha. Até o próximo vídeo. É nóis!